Fala, amigo, fazendo esse vídeo aqui da escavadeira, vou te explicar melhor aí, tá bom? Aí no caso aqui, ó, você vai tirar aqui, ó, só para você entender. Essa peça aqui também eu deixei solta. E essa peça de dentro aqui, ó, que tem um pino, né? Aqui, ó. Aí isso aqui eu coloquei parafusado aqui, ó. Tá vendo? Eu coloquei dois parafusos aqui, ó, para fixar o braço aí, ó. Então é isso aí, ó. Aí vem a parte de baixo, né, que é a estrutura. E a essa mesa giratória, né? Você coloca ela, coloca aqui em cima, coloca o pino. E aqui você coloca também a gabine, né? Você encaixa ela aqui, ó. Coloca o pino. Depois você vem e coloca a tampa do motor aqui com a descarga. Beleza? Isso aí, amigo.